bem com vocês? Então, hoje, sabe a Manuela Moreira? Então, é o canal dela. Ela que tá segurando a câmera. Então, hoje a gente vai fazer o vídeo. Bom, essa bicicleta tem som de moto. Então, nosso pai colocou uma garrafa que eu bebi de refrigerante, estava lá no meu tio. Aí a gente colocou no pneu assim, ela ficou com som de moto. Então vocês vão ver. Mas antes, se inscreve no canal, deixa o like e bora lá. Vamos lá. Então, galera, ficou assim, ó, a moto, a bicicleta, ó. A bicicleta era assim mesmo, ó, certinha. Aqui, ó, então, quando vocês forem colocar, não é, tipo, não é nesse, mostra aqui, não é nesse pneu da frente que colocar aqui, não é pra colocar a garrafa aqui, de jeito nenhum, é aqui, ó, aqui, quando você senta, aí volta o bico pra cá e a garrafinha pra cá, aí o pneu, ó, aí ela vai. Então, a gente já vai mostrar como que é o barulho. Tá. Viu, galera, como tem som de moto? Muito alto, né, gente? Nossa! Deixa o like, se inscreve no canal, ó. Que esse vídeo meta de 10 mil likes. Gente, foi assim que essa moto ficou assim. Então, se você gostou, deixa o like, se inscreve no canal. Tchau, tchau, até os próximos vídeos.